Deus, irmãos, pela boa oportunidade de estar congregado aqui com os irmãos. Quantas obras lindas que a gente vê. É tão difícil passar para receber, mas depois é uma doçura, né, irmãos? É igual bater arroz, né? Se a pessoa imaginar a dificuldade que era bater o arroz, né? A coceira que dava, era tão difícil, era um sofrimento, socava no pilão, até chegar o arrozinho na panela, como era difícil para chegar. Mas depois era tão saboroso, é uma bênção. Assim são as obras na nossa vida. Eu agradeço a Deus pela boa viagem, boa preparação que Deus fez, da minha irmandade, da minha comum e da região da graça de atender. Eu trago e levarei as vossas saudações para saudar todos com a paz de Deus. Amém. E os irmãos sabem que a nossa vida é assim. Um dia nós estamos lá embaixo, outro dia nós estamos lá em cima, é uma roda gigante, né, irmãos? E a vida do crente é assim, mas certo é que o Senhor sempre nos sustenta. Sempre o Senhor está fazendo as preparações dele. E me lembro que uma época passamos aí umas provas muito difíceis. Materialmente, passamos por situações muito difíceis. Mas o Senhor cuidou de nós. Temos óbvio para nos contar a noite toda, se for contar, desse período aí que o Senhor fez com nós. Mais uma obra que eu quero contar. Irmãos, eu tenho um ancião da minha comum, que é o irmão Aulino, é nosso Elino Bernal, que é o terceiro ancião nosso ali da capital. E ele, irmãos, sempre ele me chama, às vezes nós estamos viajando juntos, ele chama e eu falo, Luiz Paulo, vem aqui, o que foi? Conta a obra do Picadinho. Eu falei, mas que lindo, não conta, aquela obra é muito linda, né? E aí a gente conta porque a gente gosta de contar aquilo que Deus faz. Então essa obra que Deus fez, irmão, eu passava uma época bastante difícil e um dia, era um dia de sábado, era a reunião da obra da piedade lá em Campo Grande. E aquele dia, irmão, ela apertou bastante a prova. Minha esposa estava muito triste, foi deitar, foi dormir. E eu, irmãos, fiquei ali fazendo hora. A reunião começava às 2 horas da tarde, sempre no último sábado de cada mês. E eu estava aprovadinho, irmãos, não tinha o dinheiro da gasolina para ir para a reunião, não tinha dinheiro para pagar o ônibus. E estava ali, muito desanimado. Eu falei, mas Senhor, tem misericórdia, a que ponto a gente chega, Senhor? Olha que situação nós estamos. E quem visse nós, irmãos, olhava, jamais imaginaria nós passando tal situação, morando numa região, como se diz assim, nobre, numa bela casa, um bom carro na garagem, irmãos, e a prova batendo lá dentro da nossa casa. Só Deus, irmãos, pode revelar para alguém para nos socorrer. Nesse período todo, Deus mandava um anjo na minha casa toda semana. Um irmão ia orar comigo, irmãos, por muito tempo. Ele vinha e falava, irmão, vim só orar com o irmão. Irmãos, orava, fazia uma oração ali junto com nós. Quando ele ia embora, irmão, nós ia procurar a porção. Na hora da oração, irmão, ele colocava R$50. Ou ele colocava debaixo da tampa do piano, ou colocava debaixo da toalha da mesa, ou do vaso do vaso. Irmão, podia procurar que o dinheiro da semana, os R$50, Deus tinha preparado, Deus tinha mandado. E por isso foi muito tempo o Senhor preparando esses R$50 por semana, para não faltar o pãozinho em casa. Então foi uma obra bonita, irmãos, e nesse dia não tinha condição de ir para a reunião da piedade. E eu fiquei muito triste, fui lá no quarto, cheguei na minha esposa assim, ela estava deitada, eu chamei ela, falei, bem, ela falou, o que é, meu bem, o que foi? Eu falei assim, eu estou aqui, não sei o que eu faço. Mas o que você quer? Eu falei, eu estou querendo ir para a reunião da piedade. Eu, então vai. Eu falei, mas não tem jeito de ir, por que não tem? Não tem dinheiro para nada. Mas você é engraçado, eu acho você engraçado. Você vai na igreja, você conta tanta obra para a irmandade, prega a fé, conta a obra, e você mesmo não tem, eu não sei como é que é isso. Irmãos, eu fiquei tão emburrado com aquilo, eu ia para ela, né, fiquei tranquilo, falei, mas meu bem, vai devagar, porque não é assim. As coisas, ela falou assim, é verdade, eu estou falando a verdade. Eu falei, tá bom. Aí eu emburrei com aquilo, falei, tá bom, eu vou pegar esse carro, eu vou sair, se acabar a gasolina daqui 2 quadras, eu paro, larguei lá e acabo de chegar a pé e eu vou embora. E eu catei aquele carro e fui. Mais aborrecido, irmão, numa tristeza que só Deus sabia. E aí fui para a reunião, que Deus abençoou, cheguei na congregação, já tinha começado a reunião, nossa sala lá na central da reunião da piedade, é um pouquinho maior do que essa sala. Nós temos lá 40 e poucos diáconos, na época, irmãos, a reunião onde era tudo junto, não cabia, um pouco maior, bem maior do que essa sala. Irmão, enchia de irmãos assim, que era a glória que estava lá dentro. Aí cheguei, já tinha começado a reunião.
E eu entrei devagarzinho assim pela parede, né, irmão? A gente, quando está aprovado, a gente fica muito apurado. E eu entrei de cabecinha baixa, fui, sentei num cantinho ali, e os irmãos estavam todos aqueles diáconos ali, e aquela festa, né, irmão? Porque a glória de Deus estava ali naquele lugar. Bendito é o Senhor, e aqueles irmãos, aquela benção, eu sinto a vontade de Deus. E vai uma porção para um, uma porção para outro, e 1000 para esse, 500 para aquele, e aquela alegria, os irmãos todos felizes, as irmãs chorando, manifestavam a promessa. E eu quietinho ali naquele cantinho, irmãos, ali, só clamando a Deus e chorando. E eu comecei a falar com o Senhor ali, falar, mas Senhor, a gente está vendo essa festa, Senhor, a gente atende a Tua obra, e eu estou vendo essa preparação Tua que está aqui, está tão bonito, Senhor, e está sendo atendido os pobres, necessitados que aqui está. Eu queria te falar para você, Senhor, e eu? E a minha situação, Senhor? Quem que vai me atender? O Senhor bradou dentro do meu coração, antes que terminar essa reunião, eu vou te atender. Aleluia, glória a Deus. Eu falei, mas Senhor, ninguém sabe da minha situação. Aí o Senhor falou, eu sabendo, não está bom? Eu falei, tudo certo. Tudo certo. E aquela alegria daqueles irmãos, e aí foi andando, terminou, encerrou ali aquela reunião. Nós ali assim, tem a sala de reunião, de atendimento, e nós temos a nossa secretaria dos diáconos. Pega aquelas fichas que foram, irmãos, confirmadas, aquelas irmãs sobem para a secretaria para ser, irmão, despachado ali aqueles atendimentos. E ali, terminamos tudo ali, subimos tudo para a sala, ali os diáconos sobem ali para a sala, e fica ali conversando, é uma alegria muito grande, irmãos, e aí começou ali aquele movimento. Quando eu entrei na sala da piedade, irmãos, tinha 3 diáconos em pé, bem no meio da sala, e no centro deles tinha um cesto. Nós tínhamos lá um cesto, como se fosse um cesto de lixo, mas tem uma máquina de picar papel, irmão, aquilo ali, os papéis da congregação, tudo são timbrados, irmãos, então tudo que se não culpa mais, coloca ali, pica e vai para o lixo. Irmãos, e ali os irmãos estavam em pé em volta daquela lata ali, daquela situação, e olhando dentro da lata, e estavam sorrindo os 3. E eu cheguei pertinho deles e falei assim, o que vocês estão dando risada? Conta para mim, quem sabe eu dou uma risada junto com vocês. Aí vocês dá uma olhada aqui dentro da lata. Aí eu olhei dentro da lata, irmão, eu quase desmaiei. Um irmão que trabalhava ali no atendimento, pegou um envelope daquele do atendimento, que já estava com os frutos dentro para ser atendido, não viu, pegou aquele envelope, ele jogou na máquina, irmão, achou que não era mais usável, irmãos, e picou todo aquele dinheiro, tinha aqueles pedacinhos de 20, de 50, irmão, aquela pedaceira de dinheiro dentro, misturado com um pedaço de papel. Quando eu olhei aquilo, eu falei, meu Senhor, eu provado desse jeito, o dinheiro está indo para o lixo, Senhor. Tem misericórdia, tem uma aflição, irmão, em mim. Eu olhei para os irmãos que estavam lá, falei, irmão, Montaliba, e aí? E o nosso irmão Diácono Tesoureiro. Falei, e agora, irmão? O que vai fazer com esse aí? Ele falou, fica baixinho, fica em paz. O irmãozinho que errou, vai fazer o quê? Vamos orar por ele. Deixa que vai pro lixo. Irmão, não acredito. Sério? Ele falou, irmão. Falei, irmão, deixa eu te falar uma coisa. Eu tenho umas crianças minhas lá em casa que eles são uns fera para montar uns quebra-cabeça. Se o irmão me autorizar, eu queria levar esses pedacinhos aí para dar para casa. Bendito é o nome santo do Senhor. Aí ele olhou e falou, sério? O irmão está falando sério? Eu falei, tô falando sério. Não, irmão, pode pegar. Irmão, que alegria. Peguei aquela lata de lixo, tombei ali, os irmãos olhavam, irmão, achava graça, e eu dentro, Senhor, só Tu sabe da minha casa. Irmãos, comecei a separar aqueles pedacinhos daquele dinheiro, juntei tudo aquilo ali, tinha pedacinho de tudo quanto é cor de dinheiro, irmão, juntei tudo, fiz um pacotinho, marrei, dei um nozinho assim, botei no bolso, os irmãos, e aí, irmãos, já estou indo, irmão, Deus que abençoe. Irmãos, e saí desconfiadinho, irmão, saí chorando, e o Senhor falava para mim, atendi você, não atendi. Eu falei, mas Senhor, mas desse jeito, Senhor, que esse pedaceiro de dinheiro aqui, tudo picadinho. Falou, desse jeito. Você não falou que tem uns meninos bons de montar quebra-cabeça? Monta esse trem lá em casa, vai dar certo. Tá bom, Senhor. Cheguei em casa, minha esposa estava dormindo, catei aquele saquinho de dinheiro assim, e joguei em cima dele assim, ela acordou e falou, meu bem, que é isso? Que falta de respeito. Eu dormindo, você jogando lixo em cima de mim. Falei, lixo? Dá uma olhada no lixo. Bendito é o Senhor. Quando ela olhou, ela sentou na cama e falou, o que é isso? Você arrumou estranho. Bendito é o nome do Senhor. Fui contar para ela o que Deus tinha feito. Chamamos os meninos. Chegou cada um com aquelas fitas de colar caixa, né, irmão? Estendia na cama assim, só ia pregando. Falei, esse é meu, não, deixa que esse aqui é o meu. Bendito é o nome do Senhor. Daqui um pouquinho estava tudo montadinho, irmãos. Ficou durinho, parecia um papelão. Bendito é o Senhor. Aí o Senhor olhou para mim, e aí, Senhor? Agora estava no banco.
vou fazer uma obra. Vai, senhor, vou fazer uma obra. Bendito é o nome do Senhor, irmão. No outro dia eu peguei aquele dinheirinho tudo no plástico e fui para a fila do banco. E estou lá na fila, vou chegando na minha vez, Senhor, tem misericórdia. O que eu vou falar lá no caixa? Aí cheguei lá, tinha uma moça bem educada, irmão. Eu cheguei lá, pois não, senhor. Falei, ó, menino, bicho danado, né, dona? Olha a senhora ver. Ela falou, é verdade, menino é terrível. Mas não tem problema, eu troco pro senhor, não tá aqui. Glória ao nome do Senhor. Catou aquele dinheirinho, irmão, tudo cheio de papel ali. Me deu umas notinhas novas, o senhor falou, tá bom. Falei, tá bom, senhor, tá tudo certo. Mas o senhor atendeu a minha casa. É a hora do picadinho, irmãos. Então, Deus, ele é terrível, né? Ele faz umas coisas assim que é inconfundível na nossa vida, né? Assim, e às vezes você está aí chorando, provado, esperando no Senhor, o Senhor te fala, fica tranquilo. Ninguém sabe da tua situação, mas o Senhor sabe, não está bom ele sabendo. Aleluia, glória a Deus. Só o Senhor sabendo, está tudo certo, ninguém mais precisa saber. Por isso que esta obra é diferente, irmão, é revelação de Deus. Deus revela para o seu servo. Isso fala na palavra, não fala na palavra, mas nós falamos assim, que se o anjo da terra falhar, Deus envia anjo do céu, irmão, mas o seu povo é atendido na terra. Então eu agradeço a Deus por essas obras que Deus tem feito.